Olá, galerinha! Good morning! Estamos dando início à nossa aula de inglês. Como vocês estão? Espero que todos bem. Na nossa aula de hoje, nós iremos falar sobre os membros da família em inglês. A nossa árvore genealógica. Como se chamam os membros da nossa família em inglês? Family. Family, que se escreve assim. Family. Família. Family. Repitam comigo. Family. Família. Família em inglês é family. Então, na nossa família nós temos os membros que são o pai, a mãe, o vovô, a vovó, os irmãozinhos, se a gente tiver. Então, antes de tudo, eu quero dizer para vocês que não importa qual o formato da sua família, se você mora com seu pai, ou só com a sua mãe, ou com seus avós, toda forma, todo formato de família é especial, é a sua família. Então, nós temos aqui este cartazinho com todos os membros da família, mas não quer dizer que tem para ser família tem que ser necessariamente todos esses membros juntos. Então, todo formato de família é especial e a gente deve amar, respeitar, querer bem cada um deles. Então, vamos começar com o primeiro membro da família, que é o pai ou papai. Pai em inglês é father. Vou deixar aqui o nomezinho em inglês, porque aqui no conteúdo nós temos a forma carinhosa de falar pai, que é papai. Dad. Dad é papai. E father é pai. Então, pai em inglês é father ou papai. Dad. Vamos para o próximo. Próximo membro da família, a mãe. Mãe em inglês é mother. Mother. Mamãe chamamos de mom. My mom, minha mãe, minha mamãe. Mãe, mother. Mother. Mamãe, mom. Próximo membro, o vovô. Vovô, em inglês, nós chamamos de. Nós costumamos chamar mais de vovô do que vô, não é isso? Então, vovô é grandpa. Grandpa, vovô. Ou avô, que é grandfather, que é a junção de grand com father. Avô. Father quer dizer pai, grandfather, avô. Ou vovô, grandpa. Agora a gente vai para a vovó. Vovó em inglês é grandma. Grandma, vovó. Grandma. Grandma, vovó. Ou avó, que quer dizer grandmother. Grandmother, avó. Grandma, vovó. E o irmão, como se chama? Irmão, nós chamamos de brother. Brother, vocês já devem saber, né? Que irmão, em inglês, é brother. Irmã. Irmã é sister. Sister. Irmã, sister. Irmão, brother. E bebê, o caçulinha da família, o menorzinho, chamamos de baby. Bebê, baby. Agora temos alguns complementos também que formam os membros da família, que podem ser criança, child, ou crianças, children, criança,
child, crianças, no plural, children. Família, no geral, chamamos de family, família. Vamos revisar? Pai, father, papai, dad. Mãe, mother, mamãe, mom. Avô, grandfather, vovô, grandpa. Avó, grandmother, e vovó, grandma. Irmão, brother, irmã, sister. E bebê, baby. Então esses são os membros da família, os mais comuns, os mais achegados em inglês. Então, já que a gente já aprendeu esse assunto, agora vocês irão realizar as atividades na página 12 e 13 do livro de vocês. Não esqueçam de, ao terminar as atividades, enviar a foto com o nome completo e a série. Tenham um bom final de semana. Bye, bye!